Presidente e Autoridade Raioa continua optimista rohak solok se mai Timor-Leste. Leona tiene lima proceso de rehabilitación para rohak solok y sida de Figueira de Vos, Lisboa, Portugal. Lao, mai beto agora rohak solok se dauk mai Timor-Leste hode povo hare no usa rohak solok ne, mas que governo gasta un orçamento quase tokon tolu nulu baronem. Informação de Bespalha e Público Katak, Rohak Solok Sila Mai Timor-Leste, tamba Companhia Atlantic Eagle, nebe responsabiliza processo de reabilitação Rone, bancarota onan. Mas que nune, ha foi no encontro com o primeiro-ministro Taur Matanruak e residência Faroldili, segundo ne, presidente e autoridade Raiwa Arsenio Banu continua optimista Katak, Rohak Solok ne, se Mai Timor-Leste. Se confirma, se sabe ser neutro. Ne hau fiar kata ka rone si mai sesang legal sesang preparatif sir ni tan hutona ta bok da dau kona semano i hau ba me tare itu ta tona ga hau hau nei ta importante na hau sesang la opi ni dala ni plano tamba sesane sesang Timor i Lia von Rohak Solok se mai Timor-Leste la sua in primeira vez sai Rusia Arsenio Banu nia Ibon, mai be bebe ikona, bai hira jornalista sir entrevista relacion ho Rohak Solok, mai be realidade la maina fatin to agora. Arsenio Banu mos, ia semana nene laran, se ha mutu ko equipa técnico de desloca ba Portugal, ba fatin rehabilitação Rohak Solok ia cidade Figueira de Vos, ho di hare no confirma direita progresso rehabilitação Rohak Solok, Nune la bela halo publiko confusão ho informação sira ne be Espanha. Hau mo satu ba sua silencia kono ba progresu rohak selo solo hau hato ba sua silencia kata semana oin hasi ba Portugal ba tu cek se informasaun sira amisi musio ne lo soto progresu ne ato ne be. Tau filo su Portugal amisi halo relator kumpretu ba sua silencia primeiro ministro. Datane parece tanggal 17 ou 16. Antes de bancar a CNRT e o Parlamento Nacional MOS, usa o Ministério Público a atuar a investigação da Autoridade da Região Administrativa Especial Ecusi Ambeno na Zona Especial da Economia Social Mercado, nebe lidera José Maria Alcatiri, também desconfia e indícios crime barak ba processo Rohak Solok nem. Antes de governo Timor-Leste aloca o nosso dólar americano tocando Sanul Resinhat ba aquisição Rohak Solok, mas ela consegue finalizar, não é? Proposta orçamento geral Estado tem em rua rua nulo recém ida. Governo propõe então orçamento tocando Sanul Resinhat, inclui tocando rua, ba pontões, onde conclui reabilitação Rohak Solok. Agustin da Costa, GMN.